Senhor Jesus Cristo, Filho do Pai, enviai agora à terra o vosso Espírito. Fazei que o Espírito Santo habite nos corações de todos os povos, para que sejam preservados da decadência, das calamidades e da guerra. Que a Senhora de todos os povos, a Santíssima Virgem Maria, seja a nossa advogada. Amém. Teus venenos.
seja minha luz. Não seja o dragão meu guia, seja Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia, não. Seja expulso o inimigo de meu Deus. Bebe tu mesmo os venenos teus. Não me oferece coisas vãs, não, não. É mal o que me oferece. Desaparece. Não me oferece coisas vãs, não, não. É mal o que me oferece. Seja expulso o inimigo de meu Deus. Bebe tu mesmo os venenos teus. Vai! Então vem, Senhor Jesus, vem com tua cruz. Salvador, seja minha luz. Então vem, Senhor Jesus, luta em meu lugar. Redentor, vem me libertar. Seja minha luz. Não seja o dragão meu guia, seja Jesus. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia, não. Seja expulso o inimigo de meu Deus. Pegue tu mesmo os venenos teus. Então vem, Senhor Jesus, com tua cruz. Salvador, seja minha luz. Então vem, Senhor Jesus, luta em meu lugar. Redentor, vem me libertar. Então vem, Senhor Jesus, vem com tua cruz. Salvador, seja minha luz. Então vem, Senhor Jesus, luta em meu lugar. Redentor, vem me libertar. A cruz sagrada seja minha luz. Não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás. Nunca me aconselhe coisas vãs. É mal que me oferece. Bebe tu mesmo teu veneno. Seguir a Jesus Cristo, Ele te oferece a vida eterna e o paraíso. O tempo não espere, vai embora. Venha para Cristo, venha agora. Dê um passo para Ele, seja um vencedor.
se você não sabe o que é sentir esse Jesus. Basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. Se você não sabe o que é sentir esse Jesus, basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. Jesus Cristo, Ele te oferece a vida eterna e o paraíso. O tempo não espere, vai embora. Venha para Cristo, vem agora. Dê um passo para Ele, seja um vencedor. Se você não sabe o que é sentir esse Jesus, basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. A salvação. Se você não sabe o que é sentir esse Jesus, basta dar um passo e abrir teu coração. Ele é a força que te faz um vencedor. Ele é a salvação. Esse momento eu queria que você vivesse exatamente isso. O que a nossa distância de Deus fez em nós? Porque Deus nunca nos abandonou, nunca. Antes de entrar aqui no palco eu rezava e me veio uma imagem muito forte. Acho que a maioria viu aquela cena na internet, no Fantástico, da menina que pula do jump e o pai dela está assistindo e a corda arrebenta e ela morre. É uma cena fortíssima. Mas quem pulou foi ela. O pai não empurrou. Cada vez que a gente pula na aventura do pecado, nunca Deus empurra, ou sequer Ele deixa que a gente caia sozinho. A diferença entre esse acidente e a realidade é que quando nós pulamos, Deus pula junto. E a sua misericórdia tenta a todo momento que tudo isso recomece, para que a gente não morra, para que a gente repense, e que volte à vida de verdade. A volta para Deus é fundamental. Não interessa quanto você andou no caminho do pecado. Não interessa quanto você aprofundou ou se arriscou no pecado. Interessa que a misericórdia de Deus foi com você o tempo todo. E Ele está te buscando. Não interessa onde você está. Talvez você esteja prestes a bater no solo e perder a vida. Mas a misericórdia de Deus quer te trazer de volta para recomeçar a emoção da vida. A emoção da vida tem a segurança do Espírito Santo, a segurança daquele que quando quer voltar, pode voltar. É assim que nós vamos fazer e vamos viver, porque Deus está nos amando intensamente nesses momentos. Não tenho mais motivos pra
com Deus. Senti que Ele estava ali e tudo eu lhe entreguei. O quê? Falei do meu coração, das coisas que eu vivi. Em cada momento Deus sempre estava ali. Eu tentei encontrar a tua paz, Deus de amor, mas foi tua bondade, Senhor, que trouxe a paz no meu Redentor. E no teu coração chagado estão minhas mãos. Eu te peço, Senhor, liberta e renova o meu coração. Canta! Vou te dar o meu coração, entregar-me ao teu perdão, abraçar-te, entrar em tuas mãos. Vou te dar o meu coração, entregar-me ao teu perdão, contemplar-te na minha oração. Gesto de amor. Crer em Deus é confiar no amor de Deus pra entregar-se inteiramente ao céu. Não basta só querer, é desejar estar unido a Deus e com Ele lutar pra vencer. Deus está no atrás do que se vê de anjo de resgate, existe muita dor, existe muita cruz, existe muita lágrima, como a vida de vocês, como a vida de cada um de nós. A dor é parte da nossa vida, a dor é companheira, é preciso saber encarar como ela vai influenciar ou não na nossa vida. Existe dor que deprime, dor que destrói, que fere. Existem pessoas que, quando passam pela dor, sentem mais garra de reagir. Talvez você tenha sido abatido. Talvez o teu corpo, a tua cabeça, o teu coração não aguentaram a dor que você passou. Mas com certeza, essa noite, Deus quer levantar os seus filhos, quer partilhar a tua dor com as dores dele e mostrar para você que o grande lutador é aquele que, mesmo tonto no chão, levanta para continuar a luta, tem esperança da vitória, mesmo depois de um grande impacto. Que as dores da tua vida não te derrubem, não sejam o nocaute da tua vida, mas que as dores te façam erguer e mostrem o lutador que você é, mostrem quem te treinou para a vida, mostrem o Deus que se revela em você. Foi por amor que Ele se entregou. As chagas dEle nos levantaram do chão, nos motivaram a dizer: eu não sou um derrotado. As Tuas chagas de amor, Senhor, por elas, pelas feridas que você teve, eu levanto e continuo e aceito toda essa redenção que Tu me dás. Muda, Senhor, a minha vida. Muda, Senhor, a minha história. Que as dores e as derrotas, Senhor, sejam motivos para que eu reaja e encontre a vida nova. Amém.
Todo pecador vive um drama. Nem sempre é porque quer, o pecado inflama. Pais e filhos não se traem simplesmente por querer. O pecado segue a vítima e faz perecer. Não pense que o teu erro, por maior que pareça, diminuirá o amor de Deus por ti a ponto que te esqueça. Deus não pode amar-te mais do que está te amando agora. O amor de Deus é graça e quem o experimenta adora. O pecado nos faz cegos demais, nos afasta da graça e da paz. Mergulhar no oceano de Deus. Vem experimentar sua graça e perdão. Vem, Deus não quer saber por onde andou. Deus só quer te ver voltando, descansar em tuas mãos. Vem mergulhar no oceano de Deus. Vem experimentar sua graça e perdão. Vem, Deus não quer saber por onde andou. Deus te quer morando em seu coração. Só quer te ver voltando pra descansar em tuas mãos. Vem mergulhar no oceano de Deus. Vem experimentar sua graça e perdão. Vem, Deus não quer saber por onde andou. Deus te quer morando em seu coração. Eu sei o que os músicos católicos vivem e sei o que os músicos seculares vivem. E quando eu li o testemunho desse cara e vi que ele tinha andado muito longe nisso, eu me emocionei demais e disse assim: eu não posso parar. Eu não posso perder a esperança de que a nossa música seja referência para o mundo. E esse ano a gente teve a graça de tocar na cidade dele e quando eu conheci essa pessoa me emocionei, porque vi a dignidade e vi o trabalho. Eu chamo aqui no palco Batista Lima,
com toda a sua história, com o seu ministério, sua profissão, no Limão com Mel. Bem-vindo, querido. Ferido por cravos e espinhos, chagado por meus pecados, sou eu com a lança na mão, o soldado que feriu teu sagrado coração. Despido diante dos olhos a mãe que tanto amou. Sou eu, beijo que o traiu, toda a dor que ele sentiu, a cruz que ele carregou. Morreu pregado no madeiro romano, por mim sofreu a dor de um simples humano. Por amor tomou meus pecados e fez digno de ter salvação. Crucificado por minha rejeição, como uma rosa esmagada ao chão. E por amor tomou meus pecados e fez digno de ter salvação. Pecados me fez digno de ter salvação. Crucificado por minha rejeição, como uma rosa esmagada ao chão. O amor tomou meus pecados, me fez digno de ter salvação. Oh,
desfigurado por nossos pecados, transpassado foi seu coração. Como servo amado, tão ferido e machucado foi, dando a humilhação. Carregou naquela cruz todos meus pecados e sofrimentos. O teu sangue derramou, mas nada foi em vão, mas deu a salvação. Por tuas chagas hoje somos. Eu quero sempre ser teu amigo, teu servo.
Faz o bem. Não foi um sacrifício de um louco qualquer. Não foi um sacrifício de um homem que foi simplesmente um herói. O sacrifício que Jesus oferece para nós é eterno. Por isso que pelas suas chagas fomos curados. Porque ele morreu de amor, de tanto amar. Eu nasci para viver nas chagas de Jesus. Fora delas, eu sou simplesmente um ser qualquer sem razão de vida. Eu me alegro com coisas que passam no dia seguinte. Nas chagas dele tudo é eterno. Nas chagas dele, a minha capacidade de amar é eterna. Nas chagas dele, eu me sinto valorizado como ser humano. Foi por amor que ele fez tudo isso por mim e se entregou. Nos últimos momentos de vida, ele se entregou por mim, dizendo: Pai, em tuas mãos eu entrego o meu espírito. Essa noite, ele se entrega por nós, para que a gente tenha vida verdadeira e vida em abundância. O mundo tem criado situações para que a gente não tenha vida em abundância. Mas nós não somos qualquer um. Nós nascemos para a eternidade. E nós existe a marca do eterno. Nós queremos penetrar no amor e sentir esse amor que foi por mim, pelo que eu vivo, pelas coisas boas, pelas coisas ruins, por tudo que eu sou, pelas minhas debilidades. Ele se entrega e me ama. Ele me ama todo dia, com todo o amor que ele sempre me amou. E em nenhum momento ele vai me amar mais do que nesse momento. Nós assumimos esse amor para restaurar a vida que existe em nós, a vida verdadeira. Foi por mim, foi por amor, foi por você. Encontrei-me com Jesus num jardim. Nunca vi nada tão lindo assim. Minhas dores entreguei em suas mãos. E Jesus foi falando pra mim das feridas que eu recebi. Saíram sangue nem dor. Foi por isso que o mal eu venci. Porque delas só saíam amor. Foi sempre o meu amor. Foi por você que eu me deixei ser tão chagado e ferido. Sinta-se amado e querido, pois é o meu amor que cura a sua dor. Foi por você que na cruz meu sangue foi derramado. Por isso sinta-se querido e amado, pois é o meu amor cura sua dor, que cura sua dor.
as mágoas que estivessem em mim, que delas não saíssem mais dor, que de hoje em diante só saíssem amor. Que seja sempre assim. Foi por você que eu me deixei ser tão chateado e ferido. Por isso sinto-se amado e querido, pois é o meu amor que cura a sua dor. Meu sangue foi derramado, por isso sinta-se querido e amado, pois é o meu amor que cura a sua dor, que cura a sua dor. Thank you.
árvores, vida sem cor. Eu não tenho quem me dê a mão, eu não vejo a mão. Sei que tenho fome de viver, ouvindo a força da fé, nascer de novo. Caminhando de encontro a Deus, esqueço a dor. O desejo de deixar de ser um céu sem calor. Sei que tenho que recomeçar pra te mostrar, meu Senhor, que te amo. Vou mergulhar em ti, Senhor. Quero beber do teu amor. Vou mergulhar em ti, Jesus. Sei que a ressurreição após a cruz. Quero dançar, quero louvar, movido pelo amor. Quero dançar, quero louvar, pra te adorar em espírito. Quero dançar, quero louvar, movido pelo amor. Quero dançar, quero louvar, pra te adorar em espírito. Do teu amor, vou mergulhar em ti, Jesus. Sei que a ressurreição após a cruz. Quero dançar, quero louvar, movido pelo amor. Quero dançar, quero louvar, pra te adorar em espírito. Quero louvar, pra te adorar em espírito. Quero dançar, quero louvar, movido pelo amor. Quero dançar, quero louvar, pra te adorar em espírito. Oh, oh, oh. Dizer teu nome no teu altar me faz redescobrir como devo amar. Diante da tua cruz quero me dobrar, render-me a ti, Jesus, só pra te adorar. Ao pensar que você se entregou me amando tanto assim, só consigo imaginar que nada sou. Pra sentir esse imenso amor declarado a mim, eis-me aqui, ó meu Senhor, eis meu sim. Pra te amar, Senhor, e exaltar teu nome. Te dizer, meu Deus, eu te amo. Pra te amar, Senhor, e exaltar teu nome. Pra te dizer, meu Deus, eu te amo. Não, não, não. Hey, hey. Pra te amar, Senhor, e exaltar teu nome, pra te dizer, meu Deus, eu te amo.
Se eu tentasse definir quão especial tu és pra mim, palavras não teriam fim. Definir o amor não dá, então direi apenas obrigado. Sei que entenderás. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Para cantar comigo, um eterno amigo do Anjo de Resgate, Netinho. Quero e vou renunciar parte de mim mesmo para ser muito mais contigo. Sabes bem quem sou e como sou. Por favor, insista em me perdoar. Não desista de me amar. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Vamos junto, solta a voz. Precioso és para Deus e para mim. Se acaso precisar, podes contar comigo. Precioso és para Deus e para mim. Que a fé de Deus nos faça eternos amigos. Verdadeiramente, a fé de Deus nos faça eternos amigos. Deus abençoe. Deus, pra que eu possa te guardar, ser teu anjo protetor, te velar e te cuidar. Quando eu precisei, pois tua vida em mim, Deus, permita-me ser teu anjo aqui. Thank you.
Eu pedi pra Deus gravar o teu nome em minha mão. Deus foi muito mais além, te gravou em meu coração. Já não posso mais me esquecer de ti. Tua vida, Deus, transplantou em mim. Há um anjo aqui que intercede por ti. Trago um pedaço do céu no olhar pra te dar. Há um anjo aqui bem pertinho. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Do céu no olhar pra te dar. Há um anjo aqui bem pertinho de ti. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Há um anjo aqui bem pertinho de ti. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Basta acreditar, sou teu anjo aqui. Talvez a solidão e a depressão sejam os parceiros que estão matando mais gente nesse século. E eu sei que a força do amor é a única que o mundo não está preparado para continuar com a crise dele de depressão. Existe uma maneira da gente parar tudo isso. É estender a nossa mão. É ajudar alguém que está sozinho. É a gente dar um pouco além da nossa paciência. É a gente dar um pouco mais do que aquele momento que a gente diz: não aguento mais o fulano. Eu não digo para ser superprotetor, eu não digo para mimar, mas às vezes até corrigir, às vezes ser duro, às vezes ter palavras de repreensão. Quem ama, corrige; quem ama, exorta; mas quem ama, dá a vida. Esse mundo não é feito de derrotados, não é feito de pessoas que caem e são largadas para trás. Essa igreja é feita por pessoas que estendem a mão aos que caem. Ela abre as portas àqueles que estão perdidos e precisam de um lugar. Mas também é uma casa que acolhe aqueles que ainda caem, aqueles que ainda são fracos, aqueles que não têm força suficiente para caminhar sozinhos. A gente não põe para fora, a gente ama, a gente carrega nas costas, a gente carrega no colo, a gente põe na bicicleta e sai levando, a gente segue caminhando, porque a nossa história é uma história de quem dá a vida um pelo outro, é uma história de quem é amigo para sempre, amigo de verdade. Quem me
quem vai me levantar. Sou eu quem vai ouvir você quando o mundo não puder te entender. Foi Deus quem te escolheu pra ser o melhor amigo que eu pudesse ter. Amigos pra sempre, bons amigos que nasceram pela fé. Amigos pra sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Na minha indecisão, se eu me perder pelo caminho, quem me dará a mão? Foi Deus quem consagrou você e eu para sermos bons amigos num só coração. Estarei aqui quando tudo parecer sem solução. Peço a Deus que te guarde, que te guarde, abençoe e mostre a sua face, que te dê sua paz. Amigos pra sempre, bons amigos que nasceram. Amigos pra sempre, para sempre amigos, sim, se Deus quiser. Canta só vocês, Brasília, canta bem alto, vai. Amigos, bate, vai. Para sempre, para sempre, para sempre. Sempre amigo, sim, se Deus quiser. Mais na palma, na palma. Que um amigo, sou um anjo,
que o Senhor enviou pra você. Não tenho asas, nem sei voar, mas o que o mundo não pode, eu posso lhe dar. Vou lhe mostrar o caminho de Deus, só Ele pode te santificar. Yeah. Quando de ajuda você precisar, dou minha vida pra lhe resgatar. Esse é o desejo de Deus, de Deus. De hoje em diante o seu anjo sou eu. Se ferir e do céu se afastar, eu entrarei para perto de Deus. Quando sentir solidão, vem comigo rezar. Eu levarei suas preces a Deus. Nós somos mais que amigos, somos anjos que o Senhor enviou. Vamos gritar para o mundo ouvir. Somos anjos que o Senhor enviou. Nós somos mais que amigos. Somos anjos que o Senhor enviou. Vamos gritar para o mundo ouvir. Somos anjos que o Senhor enviou pra vocês. Para adorar a Deus junto conosco, nós chamamos um ministério de adoração. Ministério que vive adorando e adora com a própria vida. Nós chamamos nossos irmãos de caminhada do Ministério Adoração e Vida para adorar o nosso Deus conosco. Ser amado e te amar, te olhar nos olhos e deixar-me apaixonar diante de ti, pra me render ao teu amor e confessar minhas fraquezas. Sou pecador. Também estou aqui pra pedir perdão pelas almas que ainda não buscam teu coração. Te amar, por que não te ama? Te adorar, por que não te adora? Espero em ti. Pelos que não creem, eu estou aqui. Estou aqui.
os olhos e deixar-me apaixonar diante de ti, para me render ao teu amor e confessar minhas fraquezas. Sou pecador, também estou aqui para pedir perdão pelas almas que ainda não buscam teu coração. Te amar, porque não te ama. Te adorar, porque não te adora. Pode fazer festa para o nosso Deus maravilhoso. Senhor Jesus, estamos agora na tua presença, neste momento de glória, neste momento de poder, aonde o teu poder se revela, Senhor Jesus. Queremos estar na tua presença, sentir-nos amados por ti. Repita comigo: Senhor, eu sei que tu me amas. Senhor, eu sei que tu me amas. Por isso eu estou aqui. Por isso eu estou aqui. Ensina-me, Senhor. Ensina-me, Senhor. A amar-te mais. A amar-te mais. Obrigado, Senhor. Obrigado. Pelo teu poder. Pela tua misericórdia. Me coloco, Senhor, ao teu serviço. Coloque agora a mão no teu coração e olha para esse Cristo que olha para ti. E fala com Ele. Coloca para Ele agora todos os teus sentimentos, todos os teus desejos. E entenda que Cristo te ama. Fale tudo o que tu levas no teu coração, pois agora Ele está aqui, e Ele te abraça. Diga para esse Cristo: conta comigo, Senhor, conta comigo, leva-me aonde tu queiras. E canta. Canta com a gente.
meu Deus, meu Senhor. A maior adoração é a nossa própria vida. Você quer agradar o Senhor nesse momento? Quer agradar o Senhor nesse momento? Adore o Senhor com a sua vida. Coloque aqui neste altar a sua vida. Coloque. Vamos cantar como nunca a gente cantou. Mais do que voz, do que instrumentos, é a nossa vida. Cantemos juntos. Jesus, eu te adoro. Coloque a sua vida. Todos. Jesus, Jesus, eu te adoro. Jesus, Jesus, eu te adoro. Com todos os anjos eu quero te contemplar. Jesus, Jesus, meu Deus, meu Senhor. Mais forte ao Senhor. Jesus, Jesus, eu te adoro. Te adoro. Jesus, Jesus, eu te adoro. Neste altar, pois mantém.
do céu lhes destes o pão, e contém todo o sabor. Oremos. Senhor, que neste admirável sacramento nos deixaste memorial da vossa paixão, concedei-nos a graça de venerar de tal modo os sagrados mistérios do vosso corpo e o vosso sangue, que possamos experimentar sempre nós o fruto da vossa redenção. Vós que viveis e reinais para sempre. Amém. Bendito seja Deus. Bendito seja o seu santo nome. Bendito seja Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito seja o nome de Jesus. Bendito seja o seu sacratíssimo coração. Bendito seja o seu preciosíssimo sangue. Bendito seja Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito seja o Espírito Santo Paráclito. Bendita seja a grande Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita seja a sua Santa e Imaculada Conceição. Bendita seja a sua gloriosa Assunção. Bendito seja o nome de Maria, Virgem e Mãe. Bendito seja São José, seu castíssimo esposo. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Amém. Bendito seja Deus nos seus anjos e nos seus santos. Amém. Vamos aplaudir esse Cristo que nos ama. Manda sobre nós.
abençoa todos que esperam em vós. Manda teus anjos pra nos ensinar a te louvar e glorificar. Quando acordo, olho o céu e canto todas as manhãs, tu és o meu Senhor. Levantai-nos, ó meu Deus, e estende tuas mãos. Tu és o meu refúgio nas minhas opressões, Senhor. Glória virá, glorifica, vai! Oh, aleluia.
glorificar o nome do Senhor que é vivo. O Anjo de Resgate também tem o seu momento de falar para você o quanto você deve se dedicar, o quanto você deve se entregar, o quanto você deve assumir o que você é para o outro, para fazer o outro feliz. E para cantar essa música comigo, eu chamo a minha esposa, Raquel. Já te pertencia. Se não existisses, eu te inventaria. As estrelas, se eu pudesse, te daria. Prometi a Deus que ao céu vou te levar. Te amei e vou te amar. Foi no primeiro olhar que eu te consagrei o meu amor. Nada vai nos separar, na alegria ou na dor. O mundo não verá o nosso amor se acabar. Logo no primeiro olhar Deus nos casou e escreveu seu nome ao meu no azul do céu. Pra sempre vou te amar.
vai nos separar. Na alegria ou na dor, o mundo não verá o nosso amor se acabar. Logo no primeiro olhar, Deus nos casou. Consagrei o meu amor. Nada vai nos separar. Na alegria ou na dor, o mundo não verá o nosso amor se acabar. Logo no primeiro olhar, Deus nos casou e escreveu seu nome ao meu no azul. Sempre vou te amar. A família de Nazaré foi uma das famílias que mais sofreu. Logo após a alegria do nascimento do filho, com tanta coisa, com tanta calúnia, com tanta difamação que Maria deve ter vivido, com tanta fuga, queriam matar o filho dela. Eu lembrei da história da mãe do João Hélio, ela contando que quando os bandidos fugiram com o carro dela e o corpo do filho dela pendurado, ela dizia assim: Heraldo, eu saí correndo pela rua pegando os pedaços do meu filho. Ele disse: eu não sabia o que eu estava fazendo, mas eu estava vendo meu filho despedaçando. E eu lembrei de Nossa Senhora. O quanto ela teve que proteger aquele menino Jesus para que vivesse. O silêncio foi uma das maiores marcas que acompanharam a vida de Maria. Ela poderia ter dito milhões de coisas, ou nos momentos de glória dele, ela poderia ter dito: esse é o meu filho, veja, olha só como ele transforma água em vinho, que espetáculo. Mas a marca é o silêncio. A marca de quem sabe amar é que nos momentos de dor silencia e não esperneia. É saber que após cada momento difícil, Deus tem um momento de glória para você. E Maria só conheceu o momento de glória depois de toda a dor possível e imaginário que uma mãe podia passar. E eu pensei na tua família. Eu pensei quantas vezes você silenciou, quantas vezes você calou a tua vontade de fazer justiça, quantas vezes você calou a tua vontade de gritar mais alto por causa do amor. A mulher que soube silenciar diante da injustiça do filho foi glorificada eternamente, não mais como Maria de Nazaré, mas como rainha, senhora e mãe de todos os povos, para que nos nossos lares, aprendendo a viver o silêncio, a gente aprenda cada dia mais a respeitar as pessoas que Deus nos deu. Momentos mais difíceis da vida,
sempre estarão por perto, pois só sabem te amar. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar, pois não há nada como um lar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera, para o teu lado sempre estar. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera, para o teu lado sempre estar. Tua família. Surgem pelo caminho, mas em casa alguém feliz te espera pra te amar. Oh, oh, oh. Não deixe que a fraqueza tire a tua visão, que um desejo engane o teu coração. Só Deus não é ilusão. E se por acaso a dor chegar, ao teu lado vão estar pra te acolher e te amparar. Não há nada como um lar. Tua família, espera, para o teu lado sempre está. Tua família, volta pra ela. Tua família te ama e te espera, para o teu lado sempre está. Tua família. Existem pais que não conseguem amar os filhos, não conseguem expressar o amor, têm dificuldade. Existem mães que também têm um pouco de dificuldade. A minha mãe tinha um pouco de dificuldade. E foi engraçado porque ela ajudou a caminhada dela para o céu. Ela tinha coisas que gostava e não abria mão. E uma delas se chamava cigarro. E o cigarro colocou algo entre o nosso amor, que se chamou câncer. Vencemos o primeiro câncer de faringe e o segundo foi de pâncreas. Foi muito rápido. A vida é muito delicada e nós não podemos deixar de amar nesse momento. Nós não podemos esperar que algo aconteça para começar a amar. O amor tem que ser eterno a cada momento, porque o amor existe para fazer o outro feliz, para realizar o outro. Quando você encontra o amor, você encontra a realização de alguém também. Eu ajudei minha mãe
nos últimos momentos de vida. Nos últimos momentos eu ajudei a que ela expressasse todo o carinho que ela tinha pelo filho único dela. Ela deitada na cama, sem forças, eu pegava a mãozinha dela, magrinha, e acariciava meu cabelo. Deitava do lado dela, e às vezes dormia ali do lado, durante o dia. Ajudava, carregava para a sala, voltava. E tudo foi muito rápido. E eu digo para vocês, não existe felicidade maior do que entregar alguém para Deus, porque você amou realmente. Acho que cada um de nós tem uma marca para viver de amor. Não espera que um caixão te diga o quanto você devia amar. Ama enquanto você está vivo, porque só vivo dá para amar. Eu vou te regar, minha mãe.
Deus quis nascer dessa mulher. E toda a graça do céu passa por nossa mãe da fé. Mãe que quando fala nos traz tanta paz com sua voz. Mãe que só sabe Nossa Mãe, oh, Nossa Senhora do Céu, Nossa Rainha e Mãe da Fé. Nossa Senhora do Céu, ensina-nos a estar de pé. Oh, Nossa Senhora do Céu, Nossa Rainha e Mãe da Fé. Oh, Nossa Senhora por ti. Se for preciso, nós estamos aqui. Vamos sair do chão! Se a cruz te parece pesada demais, e não perca a esperança da paz. Não se esqueça que o amor que emana de Deus não vai se acabar. O céu inteiro está rezando por ti. Se for preciso, nós estamos aqui. Anjos e santos intercedem por ti. E se preciso for, estamos aqui. Se o mundo te humilha e te faz dizer não, oh, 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 creia em Deus e Ele vai te mostrar tua direção. No extremo da dor, teu Deus segurou forte a tua mão. O céu inteiro está rezando por ti. Se for preciso, nós estamos aqui. Anjos e santos intercedem por ti. E se preciso for, estamos aqui. Demian! Thank you.
aqui. O céu inteiro está rezando por ti. Se for preciso, nós estamos aqui. Anjos e santos intercedem por ti. E se preciso for, estamos aqui. Oh, no, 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 yeah, yeah.